E algum dia, num domingo caribenho, encontrei você. Kizuki foi aquele. Meu amor, minha princesa, minha vida. Costelinha. Hoje eu realizo um dos meus sonhos ao seu lado. Um daqueles sonhos que eu não tinha a menor ideia de como alcançar, mas eu tinha certeza que aconteceria. Eu olhava para alguns casais e pensava, será que um dia eu também vou ter isso? E algum dia, num domingo caribenho, encontrei você. Kizuki foi aquele. E Deus é tão maravilhoso que mandou você do jeitinho que eu pedi pra ele. Linda,
loira por fora e maravilhosa por dentro. Uma mulher que sempre busca melhorar, que está sempre em busca de mais conhecimento, que me ensinou a amadurecer, que aprendeu a me amar, aprendeu a ter fé. Uma mulher íntegra e honesta que eu escolhi para ser a mãe dos meus filhos. Obrigado, vida. Só nós sabemos o que passamos para estar aqui hoje. Hoje nós somos tudo aquilo que um dia nós sonhamos lá atrás. Você foi morar com um menino e hoje está se casando com um homem. Um homem que cresceu e amadureceu ao seu lado. Mesmo já tendo certeza de todo o meu amor e a minha fé em Deus, o que te espantava um pouco, com você eu comecei a entender e não apenas sentir, porque você sempre me questiona o porquê das coisas. E esse é o seu jeito de me ensinar todos os dias. Hoje eu não só sinto amor por você, hoje eu entendo o meu amor por você. E hoje eu entendo o quanto Deus é maravilhoso de ter me escutado e entregado você pra mim. Obrigado. Se você vier pro que der e vier comigo, eu te prometo sol, se hoje o sol sair, ou a chuva. Se eu aguentar hoje tem. E amanhã também. Se a chuva cair, se você vier, até onde a gente chegar. Numa praça na beira do mar, num pedaço de qualquer lugar. Nesse dia, se branco ele for, este canto, este tanto de amor, grande amor, se você quiser e vier. Que der e vier comigo. Se branco ele for, este canto, este tanto de amor, grande amor, se você quiser e vier pro que der. Esta noche tengo dos. Menina, eu sonhava muito com esse dia. Eu sonhava em me casar com um príncipe encantado e construir a minha família perfeita. Todo mundo que me conhece há um pouco mais de tempo aqui sabe, e você também sabe, que eu era uma boa colecionadora de fracassos amorosos. Mas hoje eu entendo que Deus, na sua infinita sabedoria e amor, Ele estava me dando oportunidades para que eu me preparasse para a chegada do meu príncipe. Você uma vez me disse que não existe a pessoa perfeita. Existe a pessoa certa. Lembra disso? Deus é tão perfeito que você já estava na dança desde criança. E eu desde 2005. Mas só em janeiro de 2012 é que nós tivemos o nosso primeiro contato dancístico. Dançamos a nossa primeira música juntos. E definitivamente foi amor à primeira dança. Um zuki. Um não. Vários. Um atrás do outro, sem parar. Aquele momento pra mim foi mágico. Eu nunca tinha sentido o que eu senti naquelas danças com nenhuma outra pessoa. Você era diferente. Como eu aprendo com você? Já são 8 anos vivendo juntos. Passamos por muita coisa.
Já caímos tantas vezes, mas sempre escolhemos levantar juntos. E nesse caminho eu entendi o verdadeiro significado da palavra amor. Hoje, para mim, o amor não é só um sentimento, é uma escolha. Você ama quando decide e escolhe estar com alguém por tudo e apesar de tudo. E por isso, o amor não acaba na primeira dificuldade, nem na milésima. Pelo contrário, ele amadurece, se fortalece com os obstáculos. O amor não é feito de urgência, é paciência, calmaria, compreensão. É descoberta diária e constante. É riso solto e seriedade na medida. Amar é um exercício diário. É renúncia, é dedicação, é apoio, é comprometimento. Não há amor sem comprometimento. Você se compromete a ser leal e fiel, a cuidar, respeitar e ceder. Quando você ama, você também se compromete com a felicidade do outro e não apenas com a sua. Você me ama exatamente como eu sou e melhor. Melhor do que isso. Você me faz descobrir que eu posso ser ainda melhor diariamente. Eu reaprendi a me amar vendo você me amar todos os dias. Você foi um presente que Deus me deu. Todas as incontáveis vezes que eu ajoelhei no pé da minha cama chorando e orando para que Deus me enviasse um homem para ser meu companheiro de vida, ele me ouviu. Anotou tudo bem direitinho, tintim por tintim. Deus pegou toda essa minha lista de ingredientes, misturou tudo, colocou numa forminha e levou pro forno. Por isso eu esperei tanto tempo. Porque ele estava preparando tudo com muito zelo, especialmente para mim. E dessa minha receita com Deus, saiu você. Meu amigo, meu parceiro, meu companheiro, meu melhor amigo, minha família, meu amor, minha vida. Obrigada por me escolher todos os dias. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I broke. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my hand shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every hour of every day keeping you safe. And I'd climb every mountain and swim every ocean just to be.
Pro resto da vida, amarei você, sempre e pra sempre.